You are a promise. You are a song, smooth like a waterfall. I see in the calm. You are the summer. You are the sun. You are the desert plain, where the wild horses run. I want you to know, you're the first thought. I want you to know the grace you're made of. I want you to feel as a valley, sweet as a stream, dark as a storm cloud, and bright as a dream. Caríssimos irmãos e irmãs, meus amigos Tereza, Zuz, Eduardo, meus queridos filhos espirituais Guilherme e Anne, pela graça de Deus, pelo amor infundido na vida de vocês, que brota do coração do Pai, pela fé que vocês nutrem em Jesus Cristo, nos encontramos neste final de tarde, início de noite, para testemunhar a beleza do amor. Como Deus é grandioso em tudo no que Ele faz para seus filhos. Foram 13 anos, 3 meses e uma semana até este momento de hoje. Nossa história é uma história que começou lá atrás. Desde aqueles almoços na sua casa, até o primeiro beijo, passando por nossas caminhadas na praia, nossas idas ao cinema, Dudu indo levar e buscar a gente. Obrigada. Começamos a fazer planos, e esses planos começaram então a serem postos em prática. Encaramos diversos desafios, pudemos dizer o nosso primeiro sim ano passado, e agora estamos aqui reunidos novamente para reafirmarmos as promessas que fizemos ano passado na igreja. O escritor Vitor Hugo dizia que a alegria suprema da vida é a convicção de que somos amados. E é assim que eu me sinto com você. O seu amor transborda em mim e o meu em você. E é assim que eu quero passar o resto da minha vida, tendo você ao meu lado, vivendo o máximo que a vida tem a nos dar, encarando todos os nossos desafios juntos e agradecer a Deus pelo privilégio de ter você ao meu lado. Eu te amo. É um grande privilégio poder dividir todo esse tempo com você. Se passaram 13 anos e 3 meses, você roubou parte do meu discurso. Desde que começamos a namorar, éramos tão jovens e imaturos. E no começo, simplesmente não era palpável que poderíamos nos casar um dia.
passamos por tanta coisa ao lado um do outro. E talvez esse seja o motivo do nosso relacionamento continuar. Sei que não foi fácil. Passei mais tempo trabalhando e estudando nesse último ano do que com você. Mas você sempre foi um grande incentivador dos meus sonhos, mesmo quando estive cheia de dúvidas. Foi minha força quando fraquejei, me abraçou quando precisei. Você é meu porto seguro. Espero que Deus sempre me permita retribuir seu amor. Ah, e nunca se esqueça, eu te amo. E eu sei que vou te amar, por toda a minha vida eu vou te amar. Pick up the pieces as we go.